Eu vou só acumular. Agora esse negócio que eu pedindo pro senhor uma pizza pra gente comer agora, pra gente dividir, o senhor vem com banana, pô. Deixa a banana. Coma, coma. Guarda aí. Sentimento da moleque, pai. Se você quiser, nós vamos comer. Depois vamos comer lá em coisa. Ei, vamos fazer o seguinte, a gente liga pro motoqueiro, ele vem deixar aqui uma pizza, pô. Pelo menos de noite. Ele vende piado. Vende. Fiado? Vende. Agora, ei. Rapaz, fala com ela aí. Contou pra mim que esse negócio que o senhor tá assim hoje comigo é só porque hoje é dia 15, né? Aí tu tá nessa agonia. O senhor vai fazer, amor. Calma. O senhor vai fazer. Não é preciso o senhor tá babando fazendo isso, não. A mulher não gosta disso, não. O senhor tem que chegar junto. Mas hoje é dia 15. Eu não vou atrapalhar o senhor, não. Mas o que eu vou fazer, mano, aqui, ó, sei, é me deitar aqui na minha redinha. Eu tenho um fone que eu boto. Ela já falou. Ela já disse assim. Tu vai botar a mané bem aí do lado da gente. Quando a gente estiver fazendo amor, ele vai escutar. Eu escuto não. Fico bem quietinho. Escuto não. Porque eu tenho a mania de dormir escutando rádio. É? Eu boto um som bem alto. Aí fica à vontade. Vou atrapalhar nada, não, vovô. Hoje é um dia especial pro senhor, que é o dia 15. Que será que você falasse com tua mulher? Ela não queria tu de volta, não? Não, falão. Eu falando. Não, falão. Ela tava gritando aqui. Eu dizendo, minha filha, esse homem tem muito carinho pra você. Você tem que ter muito carinho por ele. Ela não quer coisa, não. Não quer coisa, não. Ela tá virada. Hoje eu vim aqui de tarde e fui tirar umas pitangas ali. Tirando umas pitangas, viu? Porque eu só disse que eu podia comer as frutas daqui. Né? Pode. De tarde pode, eu posso comer fruta pode, que sobra. Pode. Aí eu com fome de tarde fui comer pitanga. Porque eu tava ali tirando pitanga, ela me olhou ali. Aí ela disse, você é um cabra safado. Filha daqui, me esculhambou, disse aquilo outro. Você é o cão. Aí ela disse, ela falou, você vai ficar aí pro lado daí, seu nojento. Tá vendo, mano. Aí eu disse, rapaz, me respeita, rapaz. Agora, talvez, se eu falar, ela pode se escuta se nada, velho, escuta nada. Eu tô de olho até, vovô, você sai ao senhor, eu olhei até umas lagartixas, que tem umas lagartixas gordas aqui, pra ver se eu como e fiaço. Comer lagartixa, mano? O que, vovô? O senhor me deu só banana, velho. Poxa, eu tô com medo até dos meus gatos, tu não querer comer meus gatos. Agora eu tô com medo de tu. Ave Maria, mané. Ai, meu Deus do céu, guardar meus gatos lá na outra casa. Porque... E esse é tão gordinho, vovô? Não, pelo amor de Deus. Esse novinho aqui é gordinho que sou. Não, deixa o bichinho aí. Não mexe com meus gatinhos, não, pelo amor de Deus. Mas começa a me tratar melhor, porque a pessoa, não, fundo, mané, a pessoa você... não pensa nisso, não. Né? Vê se o homem da pista sendo vende piado, se ele vende piado. Eu tenho uma conta minha lá. Não quer, não. Depois você come sozinho. Se for do nome dessa desgrama aí, eu não quero nem ouro. Se for uma caixa cheia de ouro, pra eu pegar esse ouro pra mim, eu não quero. Não, dessa desgrama aí. Comer uma pizza, pagar por uma peça dessa, vai dar uma dor de barriga, seguinte, nós vamos parar no hotel. Eu como uma pizza com o senhor, a gente come uma pizza, pá, e eu vou dormir tranquilo. Sabe por quê? Pede lá, agora tu pode comer, eu mesmo não quero nem olhar pra hoje eu não quero, pelo contrário, eu não quero atrapalhar hoje esse dia tão especial pro senhor. Não quero, não, dessa peça aí. Tu tá com camisinha aí? Vai comer Dona Né? Porra, que comer Dona Né, vovô? Fala aí, Dona Né, camisinha. Tô pensando se tu tá com... Eu não uso camisinha, não, mané. Mas tu, o senhor tá com azulzinho, com os negócios aí guardados? Eu não tenho azul, não, meu filho. Não tenho azul, não. Meu azul é azul do céu. É o tesão mesmo, né? Tesão, mané. Eu tenho, mané. Tá feitiço da porra. Que porra de feitiço, porra nenhuma, mané. Eu me arreto com essa porra de feitiço que tu fala. Não tem porra de feitiço, porra nenhuma, não. É porque eu tenho mesmo a minha tara mesmo. A mandioca chega a ficar daquele mané, jeito. Mané, eu sou eu, né, mané? Eu sei. Ei, eu sou Luiz do Sono, né? Quer que eu fique, tu quer que eu vá dar um rolê de noite? Saia. Andando por aqui, pro Igaraçu, andando para o senhor ficar livre. Eu vou na vila, volto, não, vou no gramado. Aí, mané. Não, mano, fica aí, mané. É meio perigoso, mas eu dou um rolê. Não, vai não. Para o senhor ficar à vontade aqui, quer? Quer que eu durma no meu terracinho ali? É? Para o senhor ficar à vontade aí. Porque dali no terraço você bota um colchão ali e eu fico ali pelo terraço. Vai lá, bate água em tu. Não, bate nada. Eu fico tu deitado. Tu come e vai dormir. Eu fico deitado ali com o pitoco, velho. Meu horário de eu arrochar o nó é de 11 horas, sabe? 11 horas, já. Você come, eu como. Ei, mas pode confiar, eu vou ficar bem quietinho aqui, velho. Boto um fone, fico bem quietinho. Outra, deixa a chave comigo, sabe por quê? Só deixando a chave comigo, eu não lhe atrapalho, não. Nossa, faz medo, você vai deixar isso aqui aberto? Não, vovô, confia em mim. É. Eu tenho que ficar com essa chave, porque outra, eu tenho um negócio de estar cagando de noite, que é uma cagadeira da porra que eu tenho, não sei o que é, não. Apoio tá bom. Apoio eu fico aí, ó, aí, nem se preocupe.
cu, porque de manhã eu já limpo não tudo. Não deixa essa porra aberta, não. Não, que deixa não. Chega um maloca aí, vai querer tirar deixa onde não, aí. Deixa não, deixa não. E outra coisa, eu vou ver se eu arrumo um colchão, até com Dona Nel, com alguém. Deixa os cachorros tudo solto aqui, tudo de noite. Nós não, deixa, cachorro, deixa. Agora de noite, esse cachorro Dona Nel, esse de noite, se os cachorros de Dona Nel, ela solta tudo aqui no sítio. Agora, se esses cachorros virem te pegar aí, tu vai tomar não, tudo. Não, eu quero arrumar esse quartinho que tem aí da minha sogra. Pra ficar dormindo nele, eu tiro as baratas. É, ali é bom. Eu tiro barata, tiro rato, o que tiver assim. Não tem lá barata e rato, não. Que lá, tudo limpinho. É só tirar as coisas que tem dentro. E arrumar um papelão, né? É, umas baratinhas, umas besteiras. O ponto é barato, um negócio pequenininho, né? Não, isso aí eu falo. Nem tem, porque os gatos... Porque aqui, vovô, vai fazer um frio da porra, velho. Aqui vai fazer um frio da moleche aqui, velho. Tu tem um edredom, não? Sabe o que é edredom? O quê? Edredom. Que porra é isso? Edredom é um lençol mais grossinho, um lençol bom. Aquele lençol fofinho. Porque eu fico na rede, eu gosto de dormir com edredom. Lá em eu casa... tenho um daquele que é forrado na cama da minha velha. Se ela tirasse ela, tirasse pra tu, ela... Mas já ela tá não... com seu cheiro, vovô. Não rola não. E o meu cheiro é cheiro ruim, é? É igual a rede. A rede fica pinicando. Porque essa rede eu nunca vi pinicar tanto como essa rede aí. É. Sabe o que é? Por que pinica? Por quê? É o teu caneco, velho. Teu caneco, velho. Procurando os machos que te pegaram lá onde tu tava. Respeita. Vai te lascar pra lá. Ei, dá uma olhadinha aí. Pinicando. Dá uma olhadinha aí na. Vê se porque se a janta fizer... Pois aí, vem aí o comer desse menino, que esse menino tá com fome. O menino tá com fome. A gente comer pra ele aí. Não? É. E eu sou assim, eu sou visita, velho. Ela faz com isso, escuta. Ela tá com dor. Deixa comigo. Oi, Jair. Ei, biscoito não, rapaz. Eu não gosto de biscoito, não. Não, quero biscoito não. Gosto não, biscoito não. Ei, seu não quero biscoito não, velho. Biscoito, isso é janta? É, meu filho. Aí, biscoito, pô. É da biscoito de dieta. Não, é pior, eu vou comer biscoito, vovô. Tá certo isso, diga pra ele. Diga pra mim. Não, meu pai emagrecer, né? Certo, mano. Tá... Com que dinheiro, minha senhora? Pelo amor de Deus, eu tô sem carteira. Tá sem carteira, sem cartão, sem cheque, sem nada, não tem nada. Fica no biscoito mesmo, né? Tá bom. Rim é nada. Mané, rim é nada, mané. Rim é nada. Não, eu sei, mas a janta, né, mãe? Eu vou comer, e o senhor vai comer o quê, o senhor? Ah, ela ajeita comer pra mim aí. E aí assim. A janta do senhor, eu vou ver o senhor comendo e eu não vou comer, não é? Ela sabe aí o que é que vai ajeitar pra mim. Bolacha comigo. Pronto, tá, eu como também, minha senhora. Vamos lá. Mas o pé de merda. Sofrimento da peste. Tá bom, bateu. Tá bom, bateu, mané. Vovô? O que é, mané? A minha água, velho. O senhor fechou aqui e esqueceu a água. Que pau, mas rapaz, eu não acredito nisso. Eu não acredito nisso. Eu já tava deitado já aqui, vovô. Só peço um pouquinho d'água. É o quê, mané? Um pouquinho d'água. Não é o quê, mané? Tu quer o quê, mano? Ei, eu não quero atrapalhar o senhor, não. Rapaz. Já tá palhaço, porra! Tu já tá palhaço, hein? Ei, quietinho. Mas cadê a água? O senhor fechou aí, deixou a água, pô. Faltou a água pra mim, a minha água. Tem água ali, não. No balde, né? Não. Cadê a água? A água, deixa eu minha garrafinha d'água. Deixa a garrafinha d'água aqui, eu não lhe aperrei mais, não. Puta que pariu, velho. Aí é, poxa. Olha, velho, não, velho. Aí tu sabe que eu só tenho 15 dias. Vá, vá. Não tem que eu vim, tu vem com papai. Assim, só um pouquinho d'água e eu não atrapalho mais não, vá. Mas chegar um menininho pra coisa dessa, cara. Oxi. Já tava só metendo as coisas. Só a água, eu só deixo só um copo do grande aqui. Oxi, vai te lascar pra lá. Oxi. Não. Foi aperreado de um bicho, não. Sei não, bicho. Mas
O velho tá... Deixa ele ver, pô. Hoje é dia 15, meu velho, bandeirado. Eu vou atrapalhar de novo. Vovô! Vovô! O que é que tu quer, filho de rapariga? Vovô! O que é que tu quer? Ei, vovô, um biscoito, vovô, um biscoitinho. Peguei a chave. Só um biscoito. Ei! Eu prometei! O que é que tu quer, desgramado? Que bexiga tu quer? Tô com fome, vovô, um biscoito. Puta que pariu, rapaz! Eu também quero comer! Eu também quero comer, mas é outra coisa, mané! É outra coisa que eu quero comer! Mas, rapaz, tu não, tu fica se atrapalhando, filho de rapariga! Tá tarde, vovô! Puta que pariu, vai! Deixa aí, tá de boa, era só um pedacinho de biscoito, vovô! Vou passar a noite aqui não, vovô, véi! Me dê! É. Eu vou deixar o senhor em paz. Mas pelo amor de Deus, mané. Eu preciso, o negócio já tava quase pronto aqui. Já tava tanto ajeitado. Vá, desculpa. Enfim, de rapaz, eu não sinto mais atrasado de novo. Eu tô pra cá, você tá... Não, era só isso mesmo. Água, biscoito e eu vou dormir, pronto. Filho de rapaz, não atrapalha mais não. Fiz cara safado. Não atrapalha mais não, que o negócio já tava quase ajeitado já. Oxe, filho de rapariga. Sei lá por cima agora. Então, boa noite, viu, galera? Pensa aqui. É na minha janela aqui, eu estou escutando a safadeza todinha.